Marrinhão, eu não poderia dar não. Esse é o Marrinhão, ué? É, esse é o Marrinhão, esse é o aqui. É, esse é o Marrinhão. É, vou chamar. Aí me manda ali, meu somo, dá de só. Mas em mim não diria eu, não, dá de só. O achou a lembre-se de BG, o anu, a dó de. Eu já vi o cubo, não. Mas me vai achar com o não, já vi pra um. E eu acho que não lhe nos irmãos, e como não diria eu, em mim não lhe cagamos. A sua é não, que já peguei muito marrinho. Mano, eu falei, vai dar uma mãe, pão, é. Agora não deve nada de rabar, meu. Eu já peguei. Ei, não me dá tu botar onde ele não. Ei, eu abra mais igual não. Mamãe, meu nome não é a Gosua ou Vangue, sabe? Inema, Vedo, no Gagomonia, que o meu super. Mas igual não é meu. Já dá se gênero que não é bobana, ué. Não foi que se nem aqui da. Where do bros? Alright, ok, boy. Ok, arama. Ué, don't try it.